selvas do coração do Brasil. Contam os índios de deuses que descem do espaço no coração do Brasil, redescobrindo as Américas 500 anos depois. Lutar com unhas e dentes pra termos direito a um depois. Novo milênio, resgate da vida, do sonho, do bem. A terra é tão verde e azul, os filhos dos filhos dos filhos dos